Boa tarde a todos e a todas. Eu sou Luciane, para quem me conhece. Sou uma das coordenadoras do Grupo EcoSol, junto com meu colega Pedro Espanha, que aqui está. Nós hoje vamos ter mais uma sessão, não é, dos seminários temáticos do Grupo EcoSol. Temos aqui como nossa convidada hoje a Amélia Alves. O nosso tema de hoje é Memória, Ancestralidade Negra e Organização da Vida Material. Um olhar sobre as comunidades quilombolas no Brasil. Nesse seminário, evidenciei algumas das dificuldades que as comunidades quilombolas enfrentam no desenvolvimento de suas atividades econômicas. Essas dificuldades ocorrem por um conjunto de razões, pela falta da posse definitiva do território, pela falta de estruturas de produção e de escoamento da produção, pelo abandono das terras diante da falta de escolas, equipamentos de saúde ou políticas públicas voltadas à comunidade quilombola. Também serão abordados casos de sucesso, como da comunidade de Mata Cavalo, entre aspas, entre parênteses, Mutuca, que é a comunidade dentro da comunidade. E além de um vídeo especialmente preparado pela comunidade Mutuca para esse seminário, que veremos no final, não é? Refletiremos sobre o vídeo A Voz do Brasil, feito pelo Grupo Elementares de Lagoinha de Baixo. Amélia Alves é historiadora e pesquisadora da diáspora africana para o Brasil, debruçando-se sobre temas como etnografia histórica e formação de comunidades rurais remanescentes e quilombos. É mestra pela Universidade Federal do Mato Grosso e doutora pela Universidade do Porto, em Portugal. Atualmente dirige o Instituto de Estudos Socioculturais, IESG. Desenvolve investigação em racismo e educação numa perspectiva da estruturação do racismo a partir do século XIX no Brasil, leis abolicionistas e políticas de branqueamento pós-república. Promove seminários e jornadas na educação, socializando dissertações de mestrado e tese de doutorado sobre colonialismo, escravidão e racismo, junto aos professores de escolas públicas de ensino fundamental. Bom, em primeiro lugar, muito grata pela presença de todos. Muito grata pelo Centro de Estudos Sociais da Universidade de Coimbra, muito grata pelo convite do Instituto EcoSol e a Luciane na coordenação desse evento. Como historiadora, desde a pós-graduação, eu venho trabalhando a diáspora negra, as identidades africanas, no sistema escravista no Brasil e particularmente nas minas de Mato Grosso. Eu resolvi levar para professores da rede pública de ensino fundamental, através de seminários, que eu chamo de jornadas multidisciplinar Serra Acima, dissertações de mestrado e teses de doutorado, que são trabalhadas nas universidades exclusivamente de Mato Grosso, né, sobre a temática África, africanidade e escravidão no Brasil e nas minas de Mato Grosso. E como essa questão como se desdobrou essa questão a nível nacional e a nível local. Eu sou chamada também, às vezes, para poder acompanhar professores e estudantes da Universidade Federal de Mato Grosso para visitar as comunidades quilombolas e a gente fazer lá dentro da comunidade quilombola alguns estudos que eles possam estar interessados em especificamente, né? Ou só sobre a comunidade, ou só sobre quilombos, enfim. Por que eu fiz isso? Né? Por que eu me coloquei à disposição dos professores da sala de aula? Me coloquei à disposição, mas um pouco também fui organizando e chamando, né, para essas jornadas, para esses seminários, os professores da rede pública de ensino. Não precisa muita coisa, né, para a gente entender essa questão. Mas por quê? Quando eu fiz a graduação, não havia na Universidade de Mato Grosso e em muitas universidades do Brasil, nenhum curso sobre África, africanidade, né, que fosse um curso obrigatório, fazendo parte do currículo, eram optativos. E até eu sair da graduação, não havia ainda um curso específico. Né? Mas no fim da graduação, eu já tinha interesse muito grande de trabalhar essa questão, então eu fui meio que estudando sozinha, participando de congressos do Brasil afora sobre a temática, para poder trabalhar minha pós-graduação, mestrado e doutorado, né, nessa área. Bom, para fazer justiça, a Universidade Federal da Bahia é bastante importante nessa área, assim como a Federal do Rio de Janeiro, a Federal Fluminense, né, Minas Gerais, mas nós estamos bastante distantes desse centro-sul, inclusive, né? Depois,
eu pensava o seguinte, se o professor, vendo a minha situação, né, de quando eu me formei, que foi na década de 90, se o professor na sala de aula, se eu na faculdade não tive isso, os professores da escola pública, muito menos, né, porque não havia formação para isso, se não havia formação na universidade, tampouco havia informação na pedagogia, enfim, preparando os professores para a sala de aula. Então, se o professor da escola pública, justo, onde estão os estudantes da classe mais vulnerável, né, logo, os negros pardos em sua maioria, não sabe, por não ter tido formação nesse sentido, como é, não sabe sobre a história do Brasil nessa área da escravidão, no sistema escravista, sobre a participação, sobre o número de africanos chegados no Brasil, levados para o Brasil e lá escravizados, sobre a produção econômica do Brasil em costas negras, se não sabia disso tudo, e como vai trabalhar a questão da afro-brasilidade, né, no Brasil, os descendentes dos africanos, enfim. Então, por exemplo, se ele não sabe, porque ele não teve essa formação, o professor, como é que ele vai trabalhar essa questão na sala de aula? Como que ele vai fazer com que os estudantes entendam, respeitem o colega ao lado? Nós temos muito isso no Brasil e muito isso nas regiões em que mais teve concentração de escravizados, né? Por exemplo, região de Minas, como Minas, que eu digo, Minas de Ouro, de Diamantes, etc. Mas na região de Minas Gerais e região de Mato Grosso, foi bastante intensa essa questão, né? Além da questão do Norte e depois, meados do século XIX para frente, o Centro-Sul novamente, Rio de Janeiro e São Paulo com o café, né? Com a produção do café. Então, como fazer com que os estudantes entendam e respeitem o colega ao lado negro, herdeiro de uma história de escravidão, da escravidão dos seus ancestrais, e que sai de uma comunidade quilombola para chegar à escola. E tudo que isso possa representar, né? Ele é negro, ele vem da zona rural, ele vem de uma comunidade quilombola, o que significa uma comunidade quilombola, como é vista a comunidade quilombola no Brasil. Quer dizer, esse jovem, essa criança, quando está na sala de aula, e ele é oriundo dessas comunidades, ele traz em si uma carga histórica e também uma carga de exclusão e de discriminação muito forte, né? Para vocês terem uma ideia, eu sou de São Paulo, eu cheguei no Mato Grosso, e depois que eu me formei, enfim, eu ia muito passear em Chapada dos Guimarães, onde eu moro já há 30 anos. Mas eu ia com as crianças porque lá é uma cidade turística, é uma cidade que fica numa serra 800 metros acima de Cuiabá, né? Cuiabá é muito, muito quente, porque já foi a Mato Grosso, Cuiabá é um absurdo de quente, mas Chapada, por ser uma serra, ela é bem fresca e ela tem uma característica de belezas naturais, exuberantes, enfim. Então, todo fim de semana nós subimos para lá e aquilo começou a me interessar quando um rapazinho chegou para mim e falou assim: a senhora é historiadora? Eu falei, sim, sou. Ele disse, a senhora sabia que tem uns negões que andam por aqui, pela cidade, e que eles moram na zona rural por aí? Essa pessoa estava há mais de 30 anos na cidade, com os pais e tudo. Eram alemães que tinham vindo do Rio Grande do Sul e construíram pousadas na cidade de Chapada, né? Então, se eles estavam ali esse tempo, e eu tinha acabado de chegar, há 30 anos a família estava ali, ele era menino, nasceu ali, enfim, né? Olha a ideia que eles tinham de uns negócios que andavam pela cidade e que moram na zona rural em algum campo, né? Que era só a comunidade rural quilombola, né? Eles eram quilombolas, né? Enfim, e ali a Chapada dos Guimarães é uma região que concentrou muitos africanos ali. De toda a província de Mato Grosso, ali onde se concentrou mais a população escravizada de Mato Grosso, né? E também ali, segundo Hercule Fornace, que era o pintor da expedição Langsdorff, que foi ao Brasil, uma expedição russa, atrás de quina, um remédio para o estômago, né? Era onde ele mais observou nas suas andanças os maus tratos na região de Mato Grosso, era justamente Chapada dos Guimarães. Bom, então como é que a gente pode esperar uma retomada de consciência se nada disso foi trabalhado na sala de aula, nada disso é trabalhado primeiramente com o professor? Por isso que eu vou muito trabalhando com os professores da rede pública de ensino primeiro, né? Então, como é que a gente pode esperar uma retomada de consciência, uma transformação na mentalidade da criança e da juventude, se não for oferecido a ela que conheçam, que debatam, que reflitam sobre essa questão, né? Sobre essa parte da história do Brasil e a sua própria história. Como esperar que eles se envolvam nas práticas antirracistas, se eles não sabem, não conhecem? Porque eles têm vários coleguinhas negros, pessoas negras que vêm da zona rural, vêm em ônibus, depois pegam ônibus, voltam para a zona rural, na cabeça deles, porque moram mesmo na zona rural, porque são pobres, são matadores pequenos e pronto, né? Enfim.
Bom, até hoje, eu criei o hábito de quando eu saio nas ruas, isso é fato, tá, gente? Assim, pode parecer esquisito ou... Bom, eu saio nas ruas de Chapada e fico perguntando para todo mundo se ele sabe o que é uma comunidade rural quilombola. Especialmente para guias de turismo, né? E para professores também. E para jovens que eu encontro, eu fico inventando uma oportunidade para perguntar para eles: você sabe o que é uma comunidade quilombola? Você conhece a comunidade quilombola daqui de Chapada? Eles não sabem o que é, do que é que eu estou falando, tá certo? E nós temos 7 comunidades quilombolas de Chapada dos Guimarães. Chapada dos Guimarães tem 20 mil habitantes. É um ovo, tá certo? E não sabem. Eles não sabem, o professor também não sabe. Né? Tá, então eu invento essa oportunidade, pergunto, poucos ou muito poucos ouviram dizer, outro tanto não sabe nada sobre a população negra da sua própria cidade, e que muitos deles são provenientes dessas comunidades. Muitos dos seus amigos, muitos dos colegas da sala de aula são provenientes dessas comunidades. Né? E ultimamente as escolas públicas de Chapada têm trabalhado um pouquinho mais isso, porque desde 2012, que eu lancei minha dissertação de mestrado, que eu falo justamente quem eram os africanos que estavam em Chapada escravizados, né? De onde eram, qual era a sua cultura em África, se eram angolanos, se eram bantos angolanos, ou vimbundos ou bacongos, como é que era a sua cultura lá e como é que eles podiam representar essa cultura em Chapada ou nas comunidades quilombolas ou nas suas próprias vivências, né? Alguma coisa, alguma memória, enfim. Então, eu faço bastante essa questão, vou trabalhando isso com as escolas. Então, ultimamente, algumas escolas, quando eu pergunto para alguém, fala: ah, eu fiz teu seminário, ah, eu lembro, ah, né? Mas eu percebo que dentro da sala de aula continua sem trabalhar nada disso, né? Até agora, recentemente, 24 de fevereiro, nós fizemos um evento bem grande lá para professores, explicando tudo isso e lançando um prêmio, né? Chamada Teresa de Benguela, que foi a única mulher líder de quilombo no Brasil, que era de Angola, chamava-se Teresa de Benguela porque foi embarcada no porto de Benguela, né? Foi a única liderança feminina de quilombos de resistência no Brasil. E ela era do quilombo Cariterê, no Mato Grosso. Vila Bela da Santíssima Trindade, a primeira capital da capitania de Mato Grosso. Bom, enfim, então o resumo dessa questão, dessas dificuldades todas, eu fui muito autodidata, eu fui lendo livros e tentando conversar com professores de outras universidades que já trabalhavam essas questões, né? Como eu vinha muito a Portugal, eu frequentava a Torre do Tombo, Arquivo Histórico Ultramarino, enfim, fui e consegui fazer minha dissertação de mestrado, depois já tive doutorado e pronto. Isso já foi avançando um pouquinho. O único curso optativo que tinha na UFMT, assim que eu acabei a graduação, eu falei: oba, agora eu vou entrar, acabou, né? E o professor voltou para a Universidade da Bahia, que ele era de lá, e ficamos sem. E é recentemente que está sendo aplicada a questão da história da África na universidade. Bom, mas muito bem, eu estou falando de comunidades rurais e remanescentes de quilombo, né? Eu vou considerar que algumas pessoas possam não saber do que eu estou falando, o que significa, não é isso? Então eu queria começar por esclarecer o que entendemos por comunidades rurais negras remanescentes de quilombos. Para além de significar espaços geográficos demarcados, ocupados por herdeiros ou não de ancestrais negros, que outrora ocuparam aquele território, né, quando esses territórios eram ocupados por uma ação de resistência dos africanos, que fugiam dos maus-tratos, fugiam de seus senhores e tal, e criavam esses espaços, né, chamados quilombos, que também remete a uma prática angolana vimbundo de quilombo com K, né, que é de reunião de jovens para poder, numa passagem da fase da infantil para a fase adulta, guerreira, etc. Isso é uma longa história, mas eu trabalho isso também nesse meu primeiro livro, que é do mestrado. Enfim, então, para além da gente pensar esses espaços como espaços geográficos demarcados, né, a gente tem que pensar como espaços... Perdão, só para eu ver assim aqui, o que eu quero, acho importante vocês ouvirem aqui. Então, que ocupados por herdeiros ou não, como eu havia dito, de ancestrais negros que outrora ocupavam esse território, ou espaço ocupado pacificamente por alforriados e libertos. É importante dizer porque nem toda a comunidade rural quilombola hoje no Brasil, ela é uma herança de um
de um quilombo de guerra, de um quilombo de resistência, né? Depois que os escravizados eram libertos, ou por aforria, ou pelas leis emancipatórias gradativas, né? Ao longo do século XIX até 1888, muitos conseguiam pedacinho de terra, muitos dos africanos libertos, ou crioulos, chamados crioulos, né? Os afro-brasileiros libertos, conseguiam um pedacinho de terra próximo da fazenda onde trabalhavam, de onde foram libertos, enfim, ou conseguiam, ou ocupavam, ou ganhavam mesmo do seu antigo senhor um pedacinho de terra para trabalhar, desde que trabalhassem na fazenda deles, continuando, enfim, né? Então, algumas comunidades quilombolas que são oriundas deste momento de 1888, outras são mesmo, herdaram mesmo esses espaços de resistência, né? Então, pronto, além disso, além desse espaço geográfico, se constitui como territórios estruturados a partir de uma identidade própria, por simbolismos materiais e imateriais que os singularizam, como as práticas comuns do uso da terra, as deliberações conjuntas e as manifestações culturais representativas dessa identidade singular, dessa história comum que os une de uma maneira muito própria do ser quilombola. Portanto, muito mais do que a luta pelo direito à ocupação da terra pelos descendentes de quilombos, está-se falando do direito de preservação dessa identidade, de um grupo social e cultural particular. Sua ancestralidade negra escravizada foi decisiva na formação do Brasil. E isto os identifica como herdeiros dessa história, como herdeiros desses povos ancestrais, né, que simplesmente formaram o Brasil. A Constituição Brasileira de 88, no artigo 68 do Ato das Disposições Constitucionais Transitórias, garantiu que, isso em 1988, na Constituição, aos remanescentes das comunidades dos quilombos que estejam ocupando suas terras, é reconhecida a propriedade definitiva, devendo o Estado emitir-lhes os títulos respectivos. Isso foi lei. Em 2001, no decreto 3912 do então presidente Fernando Henrique Cardoso, acho que todo mundo aqui já ouviu falar, conhece, não é? O reconhecimento só deveria vir após estudos antropológicos, geográficos e historiográficos que o comprovassem. Ou seja, a história de vida naquele território ocupado há centenas de anos, não é? E a palavra dos seus moradores, para Fernando Henrique Cardoso, não constituíam um discurso confiável, né? Precisaria mesmo de antropólogos, da academia, para dizer para esses quilombolas que eles eram de fato quilombolas e que eles de fato eram território. Né? Em 20 de novembro de 2003, no decreto 4887, assinado pelo presidente Lula no seu primeiro mandato, teve como base o princípio de autodeterminação dos povos quilombolas, e recebeu, como recebe ainda, como a gente pode imaginar, não é? Fortes protestos advindos do antagonismo de classe, né? Dos interesses ruralistas, especialmente. O artigo 2º diz: consideram-se remanescentes das comunidades, e esta é a questão que gera muita polêmica no Brasil até hoje, né? Consideram-se remanescentes das comunidades dos quilombos os grupos étnico-raciais, segundo critérios de autoatribuição, com trajetória histórica própria, dotados de relações territoriais específicas, com presunção de ancestralidade negra relacionada com a resistência à opressão histórica sofrida. A partir deste mesmo ano, políticas públicas começam a ser implementadas com objetivos de garantir o acesso aos direitos de cidadania iguais aos da população cidadina, como saneamento básico, escolas, postos de saúde, inclusive direito ao programa Minha Casa Minha Vida, promovendo a qualidade de vida e a permanência satisfatória da população em seus territórios. Isso é de uma necessidade e importância vital, indiscutível, ainda que tardia, quando reconhece e valoriza suas memórias quilombolas, o uso coletivo da terra, da produção consciente e da preservação da biodiversidade. Uma conquista dos movimentos negros do Brasil. Né? Eu digo aqui, acho que é importante que se diga, é preciso que se pontue, né? Isso não foi nenhum favor, nenhum reconhecimento dado pelas autoridades, né? Vamos dizer, de cima para baixo. Não, isso foi uma resposta aos movimentos negros no Brasil, bastante atuantes e crescentes também. O censo do IBGE, Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, pela primeira vez,
fez o recenseamento dos quilombolas em 2022, apesar do desinteresse do governo federal. Todo mundo sabe aqui que o governo anterior não via comunidades quilombolas e a população indígena, os povos indígenas, as aldeias dos povos indígenas, as terras indígenas, como direito desses povos originários, não é? Apesar do desinteresse federal, os números apontam para quase 400 mil quilombolas desse último censo do IBGE, que foi feito pela primeira vez, observando a população quilombola no Brasil, até para a retomada futura das políticas públicas anteriores, né? Eles estão reunidos atualmente em 3.495 comunidades rurais quilombolas. Isto pode ser muito, esse número pode ser muito maior na medida em que vai sendo, né, as próprias comunidades vão se colocando, vão exigindo seus direitos e apontando para o Inca, para a Fundação Cultural Palmares, os seus territórios e a sua história, né, de permanência naquele território. Essa é uma questão que incomoda, apesar da classe social não privilegiada, além de pessoas, por exemplo, que é ruralista ou não ruralista, mas que não entende o que significa uma comunidade rural quilombola, incomoda também pessoas que não estão privilegiadas em momento algum. Acho que vocês já viram, inclusive, o antigo presidente da Fundação Cultural Palmares era uma pessoa negra, era um homem negro, e era um escândalo de racismo, e derrubou várias conquistas, né? Tirou da Fundação Palmares várias conquistas que já estavam ali sedimentadas e não se discutia, mas o assunto ele conseguiu. Agora estamos retomando tudo isso, né? Como todos sabem, o Brasil vai ter que passar por um longo período de tentativa de restauração, de reconstrução de políticas públicas que já vinham sendo desenvolvidas de uma maneira bastante interessante. Mas por que essas pessoas que não são privilegiadas, que também são pobres, às vezes também são negras, são pardas, são herdeiros de populações negras ancestrais, né? Porque essas pessoas têm uma mentalidade racista que foi fomentada pela estruturação do Estado brasileiro e suas instituições desde as primeiras leis emancipatórias. É isso que eu trabalho no meu livro. Como que isso se fundamenta? Como que se construiu a identidade racista brasileira? A mentalidade racista brasileira, né? Porque a gente tem que pensar muito nisso, né, professora? O racista ele é sempre uma pessoa má, é uma pessoa burra, é uma pessoa, né? Entretanto, ele simplesmente é uma pessoa que ignora essa história. Ele ignora que a sua mentalidade foi construída dessa maneira, né? Para assim pensar e preservar direitos adquiridos, notadamente da população branca. Né? A CONAC, Coordenação Nacional de Articulação das Comunidades Negras Rurais Quilombolas, revela um aumento de 356% nos assassinatos de quilombolas em 2017. Né? Se vocês pensarem que o governo estava ali em 2017, está explicado. Isso acontece pelo retrocesso dos direitos constitucionais e territoriais dos povos quilombolas, assim também como dos povos indígenas. A gente tem acompanhado bastante alguns escândalos humanitários, né? Consequentemente, este período de vulnerabilidade exacerbada afetou os projetos de autonomia econômica e tudo que envolve a organização de associações e estruturação dos projetos. Agudizaram-se os desafios e as dificuldades no acesso às políticas públicas. Aumentou o abandono de iniciativas que, mesmo com alguma dificuldade, vinham se desenvolvendo e continuou a empurrar para a cidade a juventude com baixo nível de escolaridade ou de pouca qualidade, devido a décadas de distanciamento dos direitos plenos de cidadania que lhes foram negados, expostas assim ao subemprego, aos salários baixos e, não raras vezes, ao trabalho escravo. Entretanto, temos casos de sucesso pelo Brasil afora, né? Porque a luta dos negros no Brasil, dos africanos e dos seus descendentes, da população afro-brasileira, é muito antiga, não é? É muito cheia de altos e baixos, de conquistas e de perdas dessas conquistas de direitos, né? Depende muito do governo, de quem está, também depende muito do poder da bancada ruralista. Este decreto do Lula 4887 de 2003, por exemplo, sofreu um debate muito sério na Câmara, queriam derrubar tudo isto, queriam acabar com esse direito do quilombola, da autodeterminação dos povos quilombolas, de eles mesmos decidirem e dizerem sim, somos povos quilombolas, sim, somos herdeiros, sim, estamos na nossa
família ou os primeiros membros da nossa família estão nessa terra desde o fim da escravidão, ou desde que, mesmo no período escravista, fugiram e formaram esse território de sobrevivência, né? Queriam voltar aquela lei do Fernando Henrique lá, de que só antropólogos e historiadores diriam para eles, sim, vocês são comunidades quilombola ou não são, né? É meio absurdo, mas aconteceu. Mas isso foi derrubado e pronto, esse decreto se mantém. Esses casos de sucesso, de economia solidária, de desenvolvimento conjunto, produção coletiva da terra, né? E outras atividades socioeconômicas que todos serão beneficiados depois de uma feira, numa venda desse artesanato, ou em festas e tudo mais, normalmente é incentivado e apoiado mais por ONGs do que pelo governo federal, governo municipal, estadual, enfim. Pela própria iniciativa de comunidades, das comunidades quilombolas, em todas fazem cursos, às vezes, né, de como montar uma associação, cursos de acesso ao computador para a juventude quilombola, para que eles possam ficar na sua comunidade. Mas essas questões todas que nós colocamos, falta de escolas, de postos de saúde, de incentivos e tudo mais, dificulta bastante. Então, esse êxodo da juventude para a cidade é uma coisa bastante séria. Enfim, portanto, eu queria mostrar para vocês um vídeo. O primeiro vídeo é da comunidade Mutuca, como disse a professora Luciane, né? Que é um conjunto de que pertence a Mata Cavalo, que fica no município de Livramento, ali próximo da capital, Cuiabá, Mato Grosso, né? É enorme, eles têm 6 comunidades dentro de uma comunidade maior chamada Mata Cavalo. É dividido em 6 outras comunidades. Tal como depois, se alguém quiser pesquisar, tal como eram os quilombos com K de Angola, né? Os quilombos guerreiros e em bangalas, enfim, que os portugueses viram e aprenderam com eles como é que eles se dividiam dentro desse núcleo maior, e haviam várias outras comunidades, até por defesa, né, para que quando fossem atacados não pegasse todo mundo junto. Então, e cada comunidade tinha sua roça e depois juntava todo mundo para vender o produto e todo mundo se beneficiava disto, enfim. Isso no Brasil, em Angola, os em Bangala eram os quilombos com carne. Cooptaram essa ideia dos ovingundos, né? E esses grupos guerreiros, nômades, que formavam grandes quilombos de guerra, foram os maiores fornecedores de africanos para os portugueses levarem ao Brasil. E pronto. Então, quando os portugueses chegaram em Mato Grosso, no Brasil, viam os escravizados fugirem para essas comunidades, que normalmente eram em beira de morros, de colinas, à margem de rios, né? Muito ajudado pela população indígena. Tanto é que dentro dos quilombos que eram desmantelados, a população indígena era bastante significativa, que dava esse suporte, né? Mostrava quais eram os caminhos, onde que era a mata, onde que era mais difícil para a administração colonial chegar. Enfim, então eu queria mostrar para você a comunidade Mutuca, Mata Cavalo. É uma dessas comunidades que estavam bem distantes. Hoje pertence ao centro de uma cidade, né? Mas estava bem distante. Centro não, mas próximo, porque é zona rural ainda. Mas já ficava bastante distante. E essa comunidade se fez praticamente sozinha. Fez alguns cursos, claro, né? De administração, de formação, de associação, etc. E depois fez o trabalho, desenvolve um trabalho até hoje bastante interessante. Turistas vão lá ver, vão participar dessa comunidade, enfim. O segundo vídeo chama A Voz do Brasil, A Voz de Vó, né? E é uma produção de um grupo artístico chamado Elementares do Quilombo. A líder me corrigiu depois, faltou quilombo, eu falei, eu sei, desculpa lá, depois eu falo. Elementares do Quilombo, formado por jovens mulheres quilombolas da comunidade Lagoinha de Baixo, de Chapada dos Guimarães. É o primeiro quilombo que eu comecei a trabalhar, ajudando a população desse quilombo a se auto-identificar, né? Tipo, saber de onde vieram, por que eles estavam ali e não outra região, por que o sobrenome dos primeiros moradores e os seus descendentes tinham, por que tinha aquele sobrenome, eles não sabiam, né? E pronto, eu consegui fazer um trabalho com eles para que eles percebessem que o sobrenome deles, hoje, que veio se repetindo pelas gerações anteriores, era o sobrenome do dono dos seus antepassados, que é Corrêa da Costa,
Né? Correia da Costa foi um grande fazendeiro em Chapada dos Guimarães. O primeiro deles, o pioneiro, chamava-se Francisco Correia da Costa e tinha saído da freguesia de Massarelos, no Porto. Né? E aí ele fez fortuna e tal. Então, os ancestrais dessa população de Lagoinha de Baixo eram propriedade deste Francisco Correia da Costa e depois dos seus filhos, enfim. Que hoje é nome de rua na cidade, não é? Enfim. Bom, enfim, esse vídeo é feito por essas meninas, é uma produção da Cerebros, do jeito que eu estou falando, filmes, dirigido por Os Ferreira. Né? Muitas delas, inclusive dessas meninas, vivem hoje na cidade pelo mesmo motivo que nós citamos antes, né? Falta de condições para permanecerem e para se desenvolverem econômica e culturalmente dentro da sua própria comunidade. Muito obrigada. Alguma dúvida? Estou à disposição.